Fala galera, saudações rubro-negras, isso aqui é Flamengo, muito bem-vindos ao canal Paparazzo Rubro-Negro. Tô muito feliz, cara, é muito bom viajar com o Flamengo, e eu viajo com o Flamengo, cara, pra trazer pra vocês tudo assim em cima do laço, né? Muita coisa acontecendo, muita notícia pra passar pra vocês, o time do Flamengo saiu lá do Rio de Janeiro, tá chegando aqui agora, no final do dia, aqui em Atibaia. Olha que lugar lindo, né, o Bourbon aqui, que fica aqui em Atibaia. O Flamengo vai montar uma base aqui em Atibaia, né? Então a gente tá aqui para receber o Flamengo. E olha quem tá aqui comigo, gente. Vocês não vão acreditar. Chega aqui, ó. O Instagram desativou a conta dele, mas tá voltando. A gente vai fazer aquele sorteio, nem que seja aqui no YouTube. O Nando da Outsider. Esse aqui é o Nando, né? Aí, que é o cara representante aí da Outsider Tours. E aí, Nando? Procura gigantesca para essa final da Libertadores. E o pessoal aí falando que a Comebol, né? Hoje o Caê Mota trazendo que a Comebol ainda não teve nenhuma resposta do governo do Uruguai. Será que pode ter uma reviravolta? Eu ia te perguntar também, como é que tá a questão de pacote? Você vai lançar um pacote híbrido com voo mais ônibus? Como é que a pessoa pode fazer ainda para conseguir chegar lá em Montevidéu? E se vai ter mesmo esse jogo em Montevidéu, muita gente quer saber. Ninguém melhor do que você, que fala diretamente com o Comebol, fala diretamente com as organizações das competições, com as companhias aéreas. Você sabe o que está rolando nos bastidores. Inclusive, você também entra em contato, o Nando, eu já fiquei sabendo que ele entra em contato até com o pessoal lá do Uruguai para saber se vai ter mesmo, se há expectativa de liberarem pelo menos 50% do público. Boa tarde, né? Quase boa noite, daqui a pouco o Flamengo chegando. E aí, Nando, o que você tem para dizer para gente? E aí, boa tarde, Papa, boa tarde a todo mundo que está assistindo aí. Então, a gente, sobre os pacotes, cara, a procura foi absurda, a gente já vendeu 800 lugares, e a gente agora, eu vim aqui para São Paulo para resolver o problema do Instagram, vim ali no escritório do Facebook em São Paulo, mas aproveitei para fazer uma... Deve voltar, né? Deve voltar. A gente espera que volte nas próximas horas aí, próximo, no máximo até amanhã. E, cara, fui no escritório de algumas empresas, assim, que fazem fretamento e de avião, que tem autonomia, né? Porque isso que é importante, né? Algumas companhias que a gente conhece não tem autonomia para ir para Montevidéu. A gente está conseguindo preços legais e interessantes que talvez possibilitem a gente lançar... na próxima semana, novos voos para Montevidéu. Mas vai ser lá mesmo? E aí, a galera quer saber? A gente acredita que vai ser lá. Eu acho que o Uruguai ontem postou que já começa 50% de público, né? Eu acho que está tendo uma pressão da Comebol para que eles já garantam os 100%. E o governo uruguaio, numa cautela, está esperando para ver qual vai ser a repercussão desses primeiros 50%. Acho que é natural. O que eu faria se eu fosse a Comebol? Eu abriria a venda com 50% de público. E caso lá na frente a gente veja que é possível ter 70%, 80%, 100% de público, a gente abre uma cota extra de ingressos, né? Eu acho que a Comebol tem gente inteligente ali para pensar nisso, né? E a gente que... Só para explicar para a galera, o que está acontecendo lá no Instagram é que o Instagram agora está proibindo até mesmo sorteios bacanas, legais. Eles estão proibindo sorteios. Então, gente... Até um aviso para quem está aqui com a gente, que tem uma conta no Instagram, às vezes, pô, você tem 20, 30 mil seguidores e pensa em fazer sorteio, cara, sai fora, sorteio no Instagram, né, Nando? Acabou, né? Não pode fazer, cara, ainda mais um sorteio na repercussão que teve o nosso, com 400 mil comentários em 8 horas. Foi chegou a quase 400 mil. 397 mil comentários, assim, foi absurdo. Aí chama a atenção do algoritmo ali do Instagram, derrubou a nossa conta, mas a gente vai recuperar, a gente sempre... Tem a nossa história ali, 4 anos contados ali, e a gente sempre trabalhou com muita... seriedade, sendo, né? Seriedade, sendo muito correto. E aí agora o Instagram entendeu o nosso lado e se comprometeu a, em breve, voltar a nossa conta aí ao ar. Valeu, Fernando. Obrigado. A gente está aqui aguardando o Flamengo, né? Um grande amigo, o Nando, da Outsider. O Flamengo deve estar chegando aí a qualquer momento. Tá frio aqui em São Paulo, aqui em Atibaia. Então o Flamengo monta a base. Recebe aí, na verdade o Bragantino recebe o Flamengo joga e depois continua aqui, sexta-feira embarca para Fortaleza. E a gente tem aqui a lista de relacionados para passar para vocês, que tem algumas surpresas, inclusive, eu vou estar passando algumas situações importantes para vocês, com relação a, olha lá, vamos lá, a lista de relacionados. E a gente teve o João Guilherme, inclusive, falando, né, sobre o provável time do Flamengo. Relacionados, Andrés Pereira, Bruno Henrique, Bruno Viana, ele veio, Bruno Henrique, como a gente avisou desde cedo para vocês. Bruno Viana, César, o César tá relacionado e o Cruzeiro tá interessado no César, hein?
o Cruzeiro de Belo Horizonte está interessado na contratação do César, tá? É mais uma informação interessante, o Cruzeiro pensando aí na contratação do goleiro do Flamengo. Cleiton, que é a novidade, menino da base, zagueiro. Diego Alves, Felipe Luiz, Gabriel Batista, o Flamengo, ó, até lembrei uma coisa, o Flamengo tava metendo 7 no Palmeiras até ainda agora, 7. A última informação que eu vi tava 7-3 Flamengo na Copa do Brasil Sub-17, espetacular. É, então falei do Cleiton da base, aí temos Diego Alves, Felipe Luiz, Gabriel Batista, Hugo, João Gomes, Kennedy, será que ele vem titular? Lázaro, Léo Pereira, Mateuzinho, Michael, Pedro, Rodrigo Caio, Ramon, René, Rodinei, Thiago Maia, Vitinho, Vitor Gabriel e William Arão. A gente tem também, ó, além dos convocados, o Flamengo terá mais 2 desfalques para o duelo contra o Bragantino, que são Gustavo Henrique e Diego Ribas. Eles realizaram exames que constataram edema no adutor da coxa direita e na panturrilha direita, respectivamente. Também tem o Davi Luiz, né, que não viaja. A gente tem também aqui o João Guilherme, narrador, meu amigo, né, do antigo Toca Música, agora é Faz Barulho Nação Rubro-Negra. O João Guilherme lançou a provável escalação, né? De acordo com o narrador da ESPN, o Flamengo vem com Diego Alves, Mateuzinho, Rodrigo Caio, Léo Pereira e Felipe Luiz. Arão, Andreas Pereira, Michael, Vitinho, Bruno Henrique e Pedro. Eu acho que ele não vem com o Bruno Henrique. Eu acho que ele vai utilizar o Bruno Henrique. O Bruno Henrique não treinou hoje pela manhã. E eu acho que ele vai utilizar o Bruno Henrique no decorrer do jogo, no segundo tempo, ou, na pior das hipóteses, contra o Fortaleza. Eu ainda acredito que ele possa vir com o Kennedy. E aí o Flamengo estaria ultra ofensivo. Seria com Arão, Andreas Pereira, Vitinho, Michael de um lado, Kennedy do outro e Pedro no meio. Exatamente como o Flamengo terminou a última partida. E o Renato Gaúcho me respondeu, inclusive, sobre a situação do Kennedy. Ele tem que jogar. Alguma hora ele tinha que jogar. Ele precisa de minutagem, ele precisa jogar. Então, é mais uma oportunidade. É o Flamengo que então enfrenta amanhã o Red Bull Bragantino aqui em Bragança, aqui do lado. A gente está em Atibaia. Vamos então ali agora para a garagem receber o time do Flamengo. Olha aí, galera, o Mengão chegando aqui em Atibaia. A gente aqui aguardando os jogadores que vão descer aqui dos 2 ônibus. Eles sempre vindo com 2 ônibus, ó. Flamengo chegando. Olha, esse aqui é delegação, tá? Esse aqui é comissão técnica, dirigente, tá? Acho que tem alguns jogadores também, acho que sim. Em cima os jogadores, né? Em cima os jogadores. Em cima estão os atletas, embaixo aqui os dirigentes. Vocês acompanhando aqui agora. Acendemos aqui a nossa luz, uma luz espetacular que a gente tem. Equipamento profissional que a gente contratou, acendemos rápido. Né? Equipamento profissional aqui, equipamento, né? Equipamento profissional, com respeito. Aí, galera, ó. O Gabriel Skinner, meu xará, chegando aqui. O Flamengo vai começar a descer aqui agora. Olha aí, ó. Vamos pedir para vocês aí se inscreverem também no nosso canal. É muito importante aí pra gente tá, né, sempre trazendo tudo de melhor para vocês. Vamos ver se algum jogador passa para falar com a gente. Os jogadores estão ali em cima agora, começando, ó, começando aqui a se preparar para descer. Ó, vocês acompanhando aí os jogadores do Flamengo, que vão começar a descer, né? Como a luz está acesa lá dentro, vocês vão acompanhando eles se arrumando para descer aqui. Ó, o Renato Gaúcho ali, ó. Ó, o Renato ali se preparando também para descer. E agora aqui os jogadores, ó. Agora aqui os jogadores. Um jogo importantíssimo, né? Ó, Rodinei, Diego Alves. Diego que foi pegar ali a mala dele. Ó, Renato Gaúcho, hein, galera? Renato chegando aqui. Vou acompanhando o Rafa aqui, o Rafa tá aqui falando, é isso mesmo, o goleiro César que tem interesse do Cruzeiro, hein? Chegando aqui também, o Ilharão, o René passando por ali, René, Felipe Luiz, boa noite, Felipe Luiz sempre muito
clima maravilhoso aqui, galera. Um frio gostoso, né? Aquele frio que faz a gente passar mal, mas clima muito bom para a prática esportiva. O Renatão aí. Essa é boa, né? Clima bom pra prática esportiva. O Arão riu dessa. Acho que o Arão riu porque é o que os caras costumam falar na transmissão, lá na televisão. Ah, né? O negócio da prática esportiva. O Arão tava rindo, que eu falei. Clima bom pra prática esportiva. Olha o Misha aí. Tomando um café, hein, Michael? Mas tá bom, ô Misha. O clima tá bom, não tá bom, ô Misha, pra jogar? Aí, é o carinho que ele tem com os atletas, é impressionante. Valeu, Renato, um abraço. Olha aí, ó, vocês acompanhando tudo aí. Ó, o Rodrigo Caio, né? Vivendo uma outra nova fase maravilhosa. Ó, o Pedro aí, titular amanhã. Mateuzinho, o Vitinho também, que deve ser titular. O Andreas Pereira aí, elogiado também lá pelo Manchester, tá sendo elogiado direto. O Juan também aqui, acho que já desceu geral, né? Acho que já desceu geral, vamos ver se a gente vai ter alguém falando com a gente aqui na chegada. Achei engraçado que eu falei assim, o clima tá um friozinho gostoso, bom pra prática esportiva. O Arão e o... Olha aí, ó, tem até a narração da chegada, o Arão e o Felipe Luiz falando. Muito engraçado, galera. Me diverti aqui agora. Olha aí, ó. Olha o Betinho aí. Olha o João aí, ó. Sempre barrado, hein? Aí, ó. O Felipe Luiz, o Arão, cara, simpaticíssimo, né? Pô, é muito engraçado essa interação com os caras. A gente fica feliz de ver esse carinho que eles têm com a galera aqui. Muito legal. Vamos ver se tem algum dirigente que pode chegar para falar com a gente aqui. Né? Não, também não vi não. Ali dentro não está, tá? Fala. Tem mais alguém aí, Gabriel? Não? Então, gente, é isso. Tá? O Flamengo chegou. Grande Gabriel. Tudo de bom aí. E aí, como é que tá? Chega aqui rapidinho, só um minuto, Gabriel. Como é que tá essa programação aí? Pauleira, né? É, o Campeonato Brasileiro é assim mesmo, né? A gente tem que estar preparado para tudo. E vamos ficar aqui, é um hotel que a gente conhece bem, já vem bastante. Tenho certeza que vai dar para descansar bastante, comer bem, se alimentar bem, descansar e treinar também. Acho que esse um dia a mais que o Flamengo também vai ter depois lá, porque o jogo foi mudado do Juventude, né, para um dia a mais. Nesse momento, qualquer diazinho de recuperação vai ser importante, né? Qualquer dia que a gente consiga ter é importante. Vamos chegar de madrugada de Fortaleza, descansamos no domingo e teremos mais um dia lá para descansar durante a semana, treinar, fazer a recuperação que a gente precisa. Valeu, Gabriel. Obrigado. Valeu, rapaziada. Aí, vocês acompanhando aí, ó. Legal, o Flamengo chegou. Enquanto a gente estava gravando, o Flamengo acabou vencendo o Palmeiras por 7-3 e pode até perder por 3-0 no jogo de volta, porque ganhou na Gávea de 7-3. Pode perder até por 3-0, que se classifica para a final da Copa do Brasil Sub-17. Flamengo, então, ó, vencendo de 7 o Palmeiras. Alô, Felipão, hein? 7! 7-3, estava 7-1, rapaz. Aí eles relaxaram um pouquinho. 7-3, os gols do Flamengo, 4 do Mateuzão, Matheus França. 4 dele, Darlan, Matheus Gonçalves e Vitor Hugo. Essa garotada é boa demais. Eu, então, agora convido você a acompanhar aqui no comentário fixado o link da Outsider Tours. Também tem o contato aí do Diego e do Fernando, que estão ainda com alguns pacotes para Montevidéu. Você pode entrar em contato com eles e negociar. Tá aí o contato do WhatsApp deles. Tem o link da Outsider Tours. Tem também aqui o link do nosso clube de membros e clube VIP. E eu convido você a utilizar o cupom PAPA nas lojas espaçorubronegro.com.br e loja.flamengo.com.br. Galera, muito obrigado. Convido você a se inscrever aqui no botãozinho vermelho, acionar a notificação, sininho, deixar aquele like maroto no vídeo. Saudações rubro-negras. Isso aqui é Flamengo. Valeu, galera. Até mais. Tamo junto.